E não se tira um vaqueiro da vaquejada, e não se pode comprar um amor. Eu sei que a vida acontece na cidade, mas minha roça tem o seu valor. Já me tirou do interior sem eu querer, me trancou as sete chaves do AP. Mas o problema é que cê tá feliz e eu tô na deprê. Já me tirou do interior sem eu querer, me trancou as sete chaves do AP. Mas o problema é que cê tá feliz e eu tô na deprê. Eu vou ficar 12 por 8, Rafael CDS. Não me estresso com você, mas o problema é que cê tá feliz e eu tô na deprê. Eu vou ficar 12 por 8, e não me estresso com você, mas o problema é que cê tá feliz e eu tô na deprê. Demilson Produções, para meu patrão DJ Douglas. 88-54-83-40. E não se tira um vaqueiro da vaquejada, e não se pode comprar um amor. Eu sei que a vida acontece na cidade, mas minha roça tem o seu valor. Já me tirou do interior sem eu querer, me trancou as sete chaves do AP. Mas o problema é que cê tá feliz e eu tô na deprê. Já me tirou do interior sem eu querer, me trancou as sete chaves do AP. Mas o problema é que cê tá feliz e eu tô na deprê. Eu vou ficar 12 por 8, e não me estresso com você, mas o problema é que cê tá feliz e eu tô na deprê. Eu vou ficar 12 por 8, e não me estresso com você, mas o problema é que cê tá feliz e eu tô na deprê. Eu vou ficar 12 por 8, e não me estresso com você, mas o problema é que cê tá feliz e eu tô na deprê. Eu vou ficar 12 por 8, e não me estresso com você, mas o problema é que cê tá feliz e eu tô na deprê. Obrigado, meu patrão Tito Salvador. Deu bem promoções para o promo CR Iluminação. Alô, Germano Chaves, Pizzaria Nostra. Alô, Bruno. Alô, CR Design, para meu patrão Caio. Alô, Esmar, Rafael CDS.